O pica-pau de topete vermelho, Campephyllus melanoleucus, é um grande pica-pau da ordem Pisciforme da família Piscidae. É também conhecido como pica-pau de garganta preta. Encontra-se desde o sul do Panamá até o norte da Argentina e em Trinidad. Um pica-pau grande tem aproximadamente 36 centímetros de comprimento e 250 gramas. O macho possui a cabeça avermelhada, com uma mancha branca na base do bico, e a fêmea apresenta o alto e a parte de trás da cabeça pretos e uma larga faixa branca entre os olhos e a base do bico. Alimentação. Alimentam-se de larvas de insetos que vivem escondidos atrás de cascas de árvores mortas. Também comem frutos. Reprodução. Assim como todas as aves, possui reprodução sexuada. Põe 2 ovos. Hábitos. Vivem em pares ou em grupos de até 5 indivíduos. Comum em florestas ralas de regiões campestres, capoeiras, palmais e florestas de galeria e de várzea. Fazem ninho em buracos altos nos troncos.